Pega alguma coisa pra vocês carregar, tipo, o melhor pick do seis, de verdade. Porque eu sou meio questionável com esse boneco aqui. Com essa build, né? Com a outra eu jogo, mas com essa é meio estranho. Vamos jogar de Ferzeira então. Não vou, eu vou tentar não bugar e vou jogar com ataque speed. Teve Pix e não apareceu na tela? Apareceu sim, pô. Foi de um real do Mewtwo, não foi? Teve mais. Pô, não corrigiram? Faz muito tempo. O Matchcord não considera bug. Pra mim é mecânica, mano. Por mais esquisito que parente ser. E principalmente pra fazer, né? Porque totalmente antijogo do meu ponto de vista. Mas se não corrigiram, não tão banindo, é mecânica, pô. É igual, sei lá, o chinês do Lucario. Só que o chinês do Lucario, pelo menos, você só aperta os botões de skill, né? Agora você tem que apertar um botão de ponto pra. É muito estranho, mano. É só real bug mesmo. Cadê o Zoro do Jandeco? De Rock Helmet Biscoito? Esse ainda não fiz, esse ainda não fiz. Não sei se estou pronto. Pô, me lembrem de pegar meu rango depois dessa aqui, família. Já passou 1 hora já, né? Morrendo de fome, não tomei nem café ainda. Tá speed não, cara? Mas, pô, meu mano Ferzeira joga assim, cara. Lagou. Pô, só porque o clear tava bonitinho. Que eu falo desse boneco. Que dizer do Zoroark de X que eu mal conheço e já considero pacas. Ele vai matar também. Esqueci como é que comba normal, filho. Eu falei que não ia bugar e tava bugando. Pô, como é lento sem bugar, né, velho? Meu Deus do céu. Pegou o Gravity já. Não vai esse boneco, velho. Esse boneco só não vai, velho. Meu Deus do céu, velho. Até que eu tô conseguindo combar de attack speed, pô.
com zero stack, né? Ah, mas não tenho bola. Na real não dá não, tem... eles estão jogando na T2 já. Eles estão roubando minha jungle. A Clefable tem ult, tá? Filho, vai tava esse Giger, tá? Mata ele, mata, mata. Fechou, coisa boa. Tu nem... ele já tá voltado, pô. Tô chegando. Meu Deus, esse cara pegou a explosão na hora que eu fui entrar, pô. Eu dou muito azar com esse boneco, velho! Pô, não mostrou o dano da explosão, eu queria muito ver. Caralho, esse cubo foi bonito, tá? Não consigo fazer um 1v1, velho. Impossível. É, eu tô com medo de largar o bot, né? Não sei se dá pra não confiar que aqueles blastoise vai ficar, né? Mas ele tá ficando. Vou tentar por mais um ponto, será? O quarto stack? Que jogaço! Ah, o Gengar tá vindo em mim. Será que dá tempo dele chegar? Ah, eu devia ter usado o cut, eu acho que eu conseguia combar nele. Eu não devia ter lutado, devia só ter aceitado que eu ia morrer pra ele mesmo. Esse flash dele me f***. É, reduz dano, sim. Tem que tomar cuidado com o jogo.
É, mas é só você ver, tá? Avisa onde ele tiver qualquer coisa nesse cenário. Nossa, eu devia ter usado a passiva. Eu vou ter que resetar. Eles estão curando muito, tá? Toma cuidado. Sim. Eu só entro se ela usar a Gravity agora, tá? Eles estão fazendo, eles estão fazendo. Consegui pegar. Cara, quase não deu tempo. Que golaço! Nossa, ainda bem que deu tempo de voltar meu headshot. Pô, me diverti até. Porque acertei alguns, tá ligado? Eu acho esse boneco muito divertido quando ele buga certo, mas. Quando o bug dá. Quando o bug buga, aí fica. Eu quero ver se dá pra fazer um bagulho com ele. Tipo, redirecionar o dash, tá ligado? Ah, dá! Maneiro, isso aqui é maneiro. É isso aqui que a Raya tava falando. Que é bem mais difícil ser errado aí. Tipo, você errou o dash. E aí você redireciona, tá ligado? Agora Zumero? Ninguém pagou Zumero? Só foi. Tem que ser rápido, sabe? Tipo, enquanto você tá fazendo a animação do dash, você já tem que direcionar com um cut. Valeu, valeu, valeu. Pô, eu vou. Você aguenta aí, rapidão? Era o Gengar? Jogou bem, Ale. Muito bom seu Gengar, mano. Muito, muito bom. Toma aqui sua honra, meu querido. Jogou bola.